dessa transmissão. Eu estava falando aqui com o Humberto sobre a minha consternação. Essa noite, infelizmente, eu perdi uma pessoa vítima de Covid, mas estamos aqui entre trabalhos, lágrimas e dor e lembranças boas dessa pessoa. Eu espero que a gente... Está sem som? Está sem o meu som? Humberto, não está me ouvindo? Eu estou te ouvindo. Tá. Querido, vamos recomeçar. Eu não salvei. Não salvei. Então a gente vai recomeçar. Eu peço por gentileza que você, resumidamente, apresente novamente o Humberto para quem está nos acompanhando. E para quem vai. Perfeito. Eu sou professor, né, no ensino público. Eu atuei 10 anos no estado, na escola estadual, e agora estou já há 10 anos na escola municipal. E essa dificuldade, né, do pai, especialmente do pai preto, de acompanhar a vida escolar dos filhos, é sempre uma marca, né, que permanece na educação, tanto por fatores como a violência, né, que de acordo com a ONU, um homem preto morre a cada 23 minutos. O Ministério da Saúde diz que pessoas pretas têm 45% mais chance de cometer suicídio. A gente tem também o Ministério da Saúde, a Organização Mundial da Saúde, dizendo que pessoas pretas são as que mais se matam, as que mais cometem suicídio. Você tem, por exemplo, 85% da população de rua, especialmente em São Paulo, é masculina e homem preto. Então, o homem preto tem várias mazelas que dificultam essa participação dele na sociedade, especialmente na vida ativa dos filhos e na paternidade. Então, diante disso, eu senti essa necessidade de iniciar um grupo de discussão para pais pretos, para a gente falar das mazelas, das dificuldades e apoiar uns aos outros, né? E nisso, as mulheres pretas surgiram no grupo, acrescentaram muito à nossa iniciativa. A mulher preta, ela é muito inventiva, né? Tem até historiadoras que dizem que isso já vem do tempo das iabás africanas que começaram o empreendedorismo, né? Então, por exemplo, as mães pretas do nosso coletivo, elas fizeram oficinas, estão fazendo oficinas maravilhosas, fizeram, por exemplo, um congresso de mães pretas ano passado, que foi maravilhoso. Mães pretas do Brasil inteiro participaram através do YouTube. E agora elas estão fazendo uma vivência com uma doula da Bahia maravilhosa, que está acrescentando muito também ao nosso coletivo. Então, eu fico assim maravilhado de ver como a gente vem alcançando, né, mais pessoas, mais organizações, mais apoio. E esse livro, especificamente, ele me deixa muito feliz já pela composição dele, que é feita por mulheres, mulheres pretas, pessoas nordestinas, por exemplo, que são tradicionalmente invisibilizadas no país. Então, o livro conseguiu reunir minorias para falar das masculinidades. É algo assim maravilhoso, porque esse público sempre foi invisibilizado, nunca ouviram as nossas vozes. Então, ter uma obra que nos reúne, especialmente com um capítulo como o teu, que fala da preciosidade do empreendedorismo preto, especialmente do empreendedorismo preto feminino, é algo assim ímpar, singular, porque eu não conhecia antes obra alguma tratando da inventividade da mulher preta, sua capacidade de se reinventar e mais de causar impacto e mudança social, o que é incrível, né? Que você vê a mulher preta girando a sociedade. Então, é algo assim maravilhoso. Parabéns pelo teu capítulo. É uma honra compartilhar uma obra com você. Muito obrigada mesmo. Humberto, falando da obra, você já iniciou um pouco aí falando sobre a obra, né? Fala um pouco mais de como você foi reunido a esse grupo, né? Sobre a sua participação. Afinal, a obra trata do assunto da masculinidade, mas pelo filtro da psicanálise, né? Então, fala um pouco como você chegou aí a esse grupo de autores, que eu também tenho muito orgulho, em fazer parte.
Perfeito. Nossa, você falou tudo, né? É um grupo especialmente voltado para a questão da psicanálise. Então, quem me procurou foi um psicólogo preto, o que já foi fruto de imensa alegria para mim, que foi o Valdemir Júnior. Ele me procurou para saber se eu gostaria de abordar a pauta das paternidades pretas numa obra. E eu pensei, meu Deus, claro, porque não tem algo assim. A gente tem o livro Masculinidades Pretas, do Henrique Restier, que é um livro maravilhoso, o um livro de cabeceira meu que eu tenho e leio sempre, mas ele não se debruça especificamente sobre a questão da paternidade. Então, o pai preto que busca recursos, informações e apoio, ele normalmente se frustra no Brasil porque essa pauta é relativamente nova por aqui. As pessoas meio que não enxergavam a sensibilidade do pai preto. Então, poder hoje ser uma forma, né, de ponte, de recurso, de informação e, mais importante, de conexão com outros pais e outras iniciativas é fundamental. E foi isso que eu percebi que eu poderia fazer através desse capítulo. Então, quando eu falo das paternidades pretas, no livro, eu trago exatamente esse panorama de que o que a gente recebe da branquitude, que é essa ideia do homem infalível, o homem que não precisa de ajuda, que se inventa sozinho, o tal do self-made man, que é um mito que a branquitude passa de que o homem deve se fazer sem a ajuda de ninguém, eu mostro que isso para o homem preto é algo extremamente nocivo, porque a nossa ancestralidade ensina que nós somos através do outro. É a filosofia do Ubuntu. Eu sou porque nós somos. Ou seja, é preciso uma aldeia inteira para educar uma criança. Se é preciso uma aldeia inteira, como é que um pai sozinho vai dar conta disso? É impossível. Então a gente precisa se aquilombar, precisamos se apoiar uns nos outros. E eu precisava levar essa mensagem a mais pessoas através do livro. Por isso eu fiquei tão feliz com esse convite. E aí eu aproveito no capítulo para dizer como nasceu esse coletivo, como nasceu essa iniciativa. Então, eu falo do nascimento do coletivo, do que a gente faz, e termino falando sobre os nossos projetos atuais e projetos futuros, né? Para onde a gente está almejando, né, chegar daqui para frente. Então, eu ia te perguntar de que forma o capítulo dialoga com as suas bandeiras de luta, mas eu posso dizer que o capítulo ele descreve as suas bandeiras de luta, né? Ele já chama atenção Perfeito. tanto para isso, tanto o que você falou aí é muito importante em uma obra como essa, sobretudo pela sua originalidade. Porque as pessoas que pretendem pesquisar sobre o tema têm ali também uma forma de procurar referências, né? Porque cada um de nós teve esse esforço de nos referenciar em outros autores, então o tema masculinidade acaba tendo mais amplitude a partir dessa obra, né? Mas funila um pouco para mim mais, assim, como é que o capítulo pode também ser um instrumento na sua luta, né? Eu acho que sim. Perfeito. Eu acho que o capítulo ele ajuda em vários aspectos. O primeiro deles é colocar a África no centro, ou seja, a gente aprende, a gente relembra por ali que a africanidade nos ensina a buscar apoio uns nos outros. Então a gente tem várias informações importantíssimas ali, como por exemplo, o valor do mulherismo africana, porque a gente fala muito de feminismo, mas a gente se esquece que o feminismo, infelizmente, não propõe uma ruptura com a branquitude. Isso não é falar mal de maneira alguma do feminismo, é apenas constatar um fato. Ele não se propõe a romper com a branquitude. E a partir do momento que ele não se propõe a romper com a branquitude, ele não se propõe a romper com o genocídio do homem preto, por exemplo, que é uma agenda da branquitude sendo levada a cabo diariamente, principalmente pela polícia militar. Então a gente precisa buscar formas de nos empoderar que realmente nos contemplem, que olhem para nós e as nossas dores. E a proposta do mulherismo africana é justamente que pretos e pretas se emancipem enquanto povo. Ou seja, é uma emancipação coletiva. Você não especifica um gênero apenas, você não isola, mas você une, você agrega. Então, além do mulherismo africana, outra contribuição que eu acho que é muito importante que vem ali
é você perceber que, infelizmente, por causa da branquitude e do racismo estrutural, não adianta para o homem preto, muitas vezes, buscar apoio em grupos, por exemplo, de masculinidades ou de paternidades, brancos, porque não existe empatia com a questão racial. E nisso eu falo por mim. Eu estou nesse meio de parentalidade, paternidade, masculinidade e gênero já há 3 anos. Né? Eu comecei em 2018, 2017 para 2018, essa pesquisa. E o que, que eu percebi? Que quando você traz as suas dores sofridas pelas microviolências do racismo, você não encontra eco nesses grupos. No máximo, alguém dá um tapinha nas costas, põe a mão no seu ombro, poxa, que chato, né? O racismo é muito ruim, precisamos mudar. E ponto final. Não existe uma empatia real. E mais ainda, não existe uma proposta nítida de ruptura, não existe uma agenda. Essa é, na minha opinião, é a maior problemática do antirracismo, da representatividade e da inclusão, por exemplo. Eles levantam uma bandeira de que querem caminhar com a gente, mas não há proposição, não há nada concreto. E aí, nesse ponto que fica difícil, né, a caminhada de mãos dadas com a branquitude, porque muitas vezes existe uma abertura, mas não existem ações práticas. Né? Vou dar um exemplo. A gente está num período de pandemia. Muita gente que se diz antirracista está obrigando a sua empregada doméstica preta a estar lá todo dia em casa, com o umbigo no fogão, limpando, arrumando, se expondo, pegando BRT cheio, trem, para chegar até lá para trabalhar, podendo se contaminar com o coronavírus. Você percebe que é um discurso que, na prática, ele não se alicerça. A mesma coisa com os grupos de masculinidades. Você tem diversas discussões, mas não há abertura nenhuma para o recorte racial. Eu já participei de várias discussões, guarda compartilhada, alienação parental, educação à distância, ensino híbrido, e nunca existe um momento em que se fala, peraí, mas e as masculinidades pretas? Como que elas se encaixam exatamente aqui nessa pauta? Não existe esse momento. E aí, se o homem preto ele esboça uma fala sinalizando que existe alguma especificidade da vivência dele, isso é silenciado imediatamente. Primeiro, porque não há interesse. E segundo, porque não há qualificação e nem capacidade mesmo de ter essa empatia, porque não se lê sobre, não se estuda. E isso não é só pessoas leigas, não. Até como professor e educador, infelizmente, eu sou obrigado a reconhecer que a escola não tem preparo algum para tratar a questão racial ainda, mesmo existindo a Lei 10.639 de 2003. As pessoas simplesmente não se debruçam sobre livros que se propõem a aprofundar o tema. Você tem o Manual Antirracista, da Djamila, você tem Racismo Estrutural, do Silvio de Almeida. É só pegar e ler, é simples, mas as pessoas não leem. Nem coordenadores, nem pedagogos, nem gestores. E aí, por causa disso, a gente acaba sendo obrigado, praticamente, a ter um trabalho de consultoria étnico-racial nas escolas, nas empresas e organizações. Eu nunca me propus, eu nunca me projetei como palestrante. Isso nunca foi um projeto meu. Mas o racismo estrutural é tão agressivo que as pessoas não encontram mesmo fonte para se aprofundar nesses temas. Então, eu sou convidado por empresas multinacionais como a Equinor, por exemplo, a Cognizant, para falar da questão racial. A Fundação Telefônica Vivo me chamou no ano passado, em agosto, para falar das paternidades pretas. Eu estou no 12º Seminário Internacional da revista Pais e Filhos, no mês que vem, conversando também sobre essa pauta da paternidade preta e suas especificidades. Ou seja, não existe acesso à informação, principalmente pela própria invisibilização do racismo estrutural. Ou seja, o branco está se prejudicando pela própria política que ele próprio sustenta, que é a política do racismo estrutural. Então, a gente traz aqui informações através desse capítulo sobre como acessar essas pautas, a começar pela busca de coletivos pretos, né? Como Pais Pretos Presentes, por exemplo, que está aí aberto, inclusive para pessoas brancas, oferecendo informações, cursos, palestras e capacitações.
Tem uma palavra, Humberto, que está muito na moda, né? A palavra empatia, né? Você precisa se colocar no lugar do outro. Mas para você fazer isso, você precisa ouvir esse outro para saber quem é esse outro, porque eu sou incapaz de me colocar no lugar que eu não conheço, né? Eu preciso, aliás, mesmo que eu me coloque no lugar desse outro, pouco efeito vai saber se eu não entender da vivência desse outro. Eu acho que isso é muito importante para ser falado. E foi o que me deu mais prazer e assim, me contemplou ao ser convidada para participar desse livro, para refletir sobre masculinidade, né? Porque como é que eu vou conseguir me colocar no lugar de um homem, né? Se eu não entender um pouco desse universo, né? Então, até por conta disso, de tudo que você colocou agora, eu queria que você falasse sobre essa especificidade de um pai preto, pelo menos um exemplo, para as pessoas Sim. entenderem do que a gente está falando, né? Perfeito. Eu acho que o exemplo mais duro de todos é o exemplo que vem a partir da questão social. Porque, por exemplo, os pais pretos que moram em questões, em áreas conflagradas pela criminalidade, comunidades, favelas, em que você vê operações policiais constantes, onde constantemente, devido a conflitos entre policiais e bandidos, crianças são baleadas, esse homem, ele já tem uma expectativa de ruptura. Ele acredita que a qualquer momento ele pode ser arrancado da sua relação com seu filho. E essa expectativa de ruptura muitas vezes afeta a sua relação afetiva com esses filhos. Ou seja, ele não consegue dizer eu te amo, ele não consegue dar um abraço. Ele não consegue ser carinhoso. Por quê? Porque a qualquer momento, na cabeça dele, ele pode perder esse filho baleado por uma operação policial, ou pior, ele próprio pode ser morto num confronto. Então, a dor, ele acredita, vai ser tão grande, tão forte, que talvez seja melhor não ter um vínculo tão profundo com os filhos, porque se tiver algo muito, mas muito forte, a dor dessa perda, a dor dessa separação vai ser insuportável. Então, antecipando isso, esse homem já fica distante, ele fica distanciado, ele não expressa tanto afeto, ele não é tão próximo, tão íntimo, por medo de a qualquer momento acontecer o pior. Isso, para nós, pode parecer algo absurdo, fora da realidade, mas só quem mora nesses lugares onde você tem que abaixar para não levar um tiro toda hora. Você sabe como isso é, como é aterrorizante você conviver com medo dia após dia, o medo de ser morto, o medo de perder um filho a qualquer hora, não saber se o filho vai voltar da escola, não saber se você vai voltar do trabalho. Então, essa é a dor do homem preto e principalmente do homem preto periférico que se fala. Eu não gosto muito dessa expressão, porque dá a entender que o próprio homem é periférico, ele está fora, né? Então não é muito feliz a expressão, mas ela sinaliza o que eu quero dizer. As pessoas que moram em áreas conflagradas pela criminalidade, elas acabam tendo seu afeto embrutecido, não só o afeto pelos filhos, mas o afeto também pela companheira, o afeto em família de um modo geral. Então o afeto é afetado pela questão da violência e do racismo estrutural diretamente. O homem branco, o pai branco, ele não precisa se preocupar se o filho dele está levando a identidade para ir na padaria comprar pão. Ele não precisa se preocupar se o filho dele está correndo na rua numa brincadeira. Ele não precisa se preocupar se o filho dele veste capuz. Ele não precisa se preocupar se o filho dele anda com a mão no bolso. Ele não precisa se preocupar se o filho dele anda atrás de gente branca na calçada, na rua, à noite ou de madrugada. Ele não precisa se preocupar com nada disso. Ao contrário do pai preto, que pode ter o filho morto em qualquer uma dessas situações que eu falei. Eu conheço pessoas, e eu próprio já passei por isso. Eu já andei com a mão no bolso, distraído, pensando na vida. E aí, quando eu olhei para frente, eu vi um homem assustado num carro, já colocando a mão como se fosse no meio das pernas para pegar alguma coisa, alguma arma, achando que eu estava me aproximando do carro dele para cometer um assalto.
E eu só estava andando com a mão no bolso, só isso. Então, basta para um homem preto andar com a mão no bolso, ou uma criança preta, para ser morta, no Brasil, especialmente. Então, são especificidades que só quem é pai preto conhece. É por isso que quando uma pessoa diz que é mimimi, pais pretos presentes, por que pretos? Por que não é pais presentes? Por isso, porque a gente tem várias questões que nem passam pela cabeça do homem branco. Então, a gente precisa, sim, falar das nossas questões com uma atenção especial, uma empatia especial e, principalmente, com uma escuta ativa. Quando você vai olhar o universo da mulher, então, a mulher preta, meu Deus, entram várias questões que nem passam pela cabeça de uma mulher branca, por exemplo. Então, esse tema da parentalidade preta é outra história. O buraco é muito mais embaixo e, hoje em dia, eu não tenho nem mais paciência para falar com quem acha que não há por que falar da parentalidade preta. Eu acho que a gente já passou dessa fase. Então, eu agora me concentro em quem entendeu a importância e quer somar nessa missão. Eu acho que tentar explicar a nossa importância, a nossa relevância e, mais ainda, o nosso impacto social é algo que já passou, né? Porque a gente tem uma legião de pessoas precisando muito desse trabalho, precisando muito ser alcançadas pelo que nós estamos fazendo. São mensagens de agradecimento diárias pelas trocas nos grupos de WhatsApp, por exemplo, dos pais pretos, das mães pretas, no grupo misto de pais e mães pretos e no nosso outro grupo aberto para pais e mães brancos que querem entender essa questão do empoderamento racial infantil e não sabem como. Pessoas brancas que têm filhos pretos, adotivos ou enteados já têm uma noção dos problemas que a gente passa porque eles têm em casa a oportunidade de ver como as dores pretas são duras de vivenciar e, o pior, como elas são constantes. Quem tem filho em escola, então, todo dia é um estresse. É a piadinha racista na escola, é o comentário sobre o cabelo, é a brincadeira sobre o nariz, é outra coisa com o formato do pé. Toda hora é uma coisa nova para o pai de uma criança preta estar tendo que lidar. E a escola, ela não se apropria das questões, ela não toma frente das questões. Eu posso trazer aqui o exemplo da menina Fatu, que foi altamente agredida num grupo de WhatsApp da escola. Meninos sugeriram vendê-la como escrava e a escola não fez nada a respeito. Tanto é que o que ele fez? O que, que o pai dessa menina fez? Tirou ela da escola. Porque já que a escola não faz nada, então eu tiro a minha filha. Então é muito triste perceber que nem numa escola nosso filho pode ficar. Então é muito complicado, é muito dura a vivência do pai preto. Então eu confesso para você que eu não tive nem coragem de falar com esse pai. Eu pensei na época em convidá-lo para uma live, em falar sobre esse episódio, mas tá aqui o meu filho de 2 anos. Só de imaginar isso, pessoas pensando, brincando de vender o Apolo como escravo, dando preço. Gente, isso é da ordem de uma crueldade tão absurda que eu não conseguiria articular as palavras para falar com esse homem. Eu fiquei com medo até de chorar ao vivo, alguma coisa assim acontecer, e a live ir para o espaço. Aí eu nem fiz o convite, de tanto que esse caso me doeu. Esse é meu medo agora aqui, eu estou me controlando, tanto por conta do que eu já falei, né? Eu estou sensibilizada hoje. Mas durante essa sua fala eu me arrepiei várias vezes, porque eu sou uma mãe preta, porque eu tenho questões que já enfrento, porque eu tenho um neto preto, né? Então a gente fica já assim, né, sempre nessa. Em todas essas apreensões, sentimentos estão presentes o tempo todo. E obrigada por suas falas, assim, porque é aquilo, né? Algumas delas não havia entrado ainda no meu radar de percepção, então por isso eu te agradeço. Assim como eu agradeço a todos presentes nessa live de hoje. Tem um perfil aí, Freitas, que eu não sei se é para mim ou para você, se desenvolva mais aí, mas obrigada a todos que estão presentes. Voltando aí, né, a gente já dá para sentir o quão significativa é a sua contribuição nesse livro. Humberto, eu deixei para
ler o seu texto hoje de manhã para ficar tudo fresquinho. Não consegui, você entendeu por quê? Mas obrigada por me adiantar muito das coisas que eu vou ler, mas as pessoas já entenderam qual é a perspectiva do capítulo. Então vamos voltar mais uma vez aí para o seu perfil, né? Eu queria que você falasse. Vamos fazer mais duas questõezinhas assim para a gente fechar, que já está no nosso horário. Primeiro, ainda assim você colocou lá pais pretos presentes. Eu queria que você falasse se esse presente tem um contraponto, pensando na ausência, porque, sobretudo, as mães pretas como eu, elas vivem a questão de serem né, mães solos ou chefe de família, né? Mesmo com o marido. Então, esse presente, ele tem um contraponto para a ausência? Perfeita essa sua pergunta. Ela é muito importante porque ela traz um elemento especial da cultura ancestral africana. A África ensina que o paternar, ele não é exclusivo de quem tem um filho biológico. O paternar, ele é parte intrínseca de todo ser humano, assim como o maternar. Ou seja, eu preciso paternar outras pessoas. E mesmo quando eu não tenho filho, eu posso também viver a experiência da paternagem. E é interessante falar sobre isso, porque na nossa cultura você não vê pais e mães dando um bebê de brinquedo para o menino, por exemplo. Para o menino brincar de ninar, para o menino brincar de dar banho, para o menino brincar de alimentar, para o menino já ir aprendendo a paternar. O que acontece? Quando um homem descobre que vai ser pai, normalmente na cultura machista, patriarcal, ocidental e europeia que a gente recebe, ele não tem experiência nenhuma com a paternagem. Então, para o homem, é algo que cai de paraquedas. Agora, a mulher, ela já brincou de cozinhar, ela já brincou de botar a bonequinha para dormir, ela já trocou a roupa da bonequinha, ela já sabe contar historinha para a bonequinha dormir, sabe? Ela já sabe diretamente com a maternagem. Mas o homem não sabe nada, porque a nossa cultura não estimula o cuidado entre meninos, entre homens. Então, esse é o ponto do presente. Você deve ser presente enquanto pai, mesmo que não tenha filhos. Aliás, essa é a função do coletivo Pais Pretos Presentes. São pais paternando uns aos outros. Toda hora chega um pai chorando lá no grupo pedindo ajuda, socorro, sobre alguma causa, alguma coisa que está apertando o coração deles, e a gente está lá com uma escuta ativa, com um apoio, com uma palavra amiga, orientação nas mais diversas esferas. A gente tem orientação jurídica, assessoria pedagógica, no meu caso, eu sou professor, assessoria psicológica. Vários psicólogos se oferecem para atender gratuitamente os membros e membros do nosso coletivo. A gente divulga o empreendimento dos nossos membros, a gente divulga quem é transista, quem é contador e tem o seu trabalho, o seu afroempreendimento, a gente divulga nos nossos perfis, alcançando mais de 100 mil pessoas por semana. Tudo isso é acolher, tudo isso é aquilombar e tudo isso é, acima de tudo, paternar, ou seja, ser presente. Não existe um pai preto que chega lá com uma questão, uma dúvida e uma dor e não recebe acolhimento, independente do dia, da hora. Pode chegar em qualquer grupo nosso do WhatsApp, no nosso Instagram, no nosso Facebook, grupo de estudos do Telegram. O nosso podcast tem várias pautas importantíssimas que também merecem a atenção de todos. Eu deixo até um convite para que vocês acessem o nosso link da bio Pais Pretos. Lá você pode adquirir também o livro Seja Homem e se enviar para mim, né, para nós, através do nosso botão lá, WhatsApp, um comprovante de compra, você ainda ganha acesso a 10 bibliotecas pretas, afrocentradas, com conteúdo voltado para as questões do povo preto, para ajudar no seu empoderamento racial. E se você for branco, para ajudar na tua desconstrução, ajudar na sua empatia racial. Aproveito até para deixar esse convite. Olha só, Samora, Caetano ou Caetano Samora, sim, a live vai ficar gravada, tá? E muito obrigada por ter nos acompanhado até aqui. Olha, tô animadíssima aí com o
do Pais Pretos Presentes. Então, assim, a gente também está encerrando por aqui. Muito obrigado, Humberto, por ter se proposto a ter esse afrodiálogo comigo. A ideia era fazer uma divulgação do livro, mas a gente teve mesmo um compartilhamento de saber, e por isso eu te agradeço. Eu queria que você me respondesse uma última questão, né? Você já falou um pouquinho aí sobre como as pessoas adquirirem o exemplar, né? Junto à sua plataforma. Mas eu queria que você falasse um pouco mais sobre a sua expectativa em relação a essa publicação para a gente encerrar. Gente, muito obrigada a todos que estiveram aqui conosco, tá? Foi um prazer e a gente tá junto. É legal, Kai. Porque, Josi, parece é um grupo potente e eu, mãe preta, vou estar lá também junto. Ah, aliás, agora eu sou vó preta, né? Vó preta presente. Sensacional, sensacional. Bom, a minha expectativa é que esse livro tenha um impacto nas mais diversas famílias brasileiras. Ontem mesmo eu estava dando uma aula na pós-graduação do Ministério Público do Rio de Janeiro e falei sobre o impacto que o coletivo tem tido nas famílias pretas e brancas que querem se aproximar dessa pauta e principalmente das empresas também, que hoje entenderam que os seus colaboradores não são números, mas são pessoas com uma história, com suas vivências e precisam também de uma escuta ativa. Já existem dados mostrando que empresas que colaboram com o crescimento dos seus funcionários, elas crescem em vendas, crescem em produtividade e crescem, acima de tudo, em visibilidade, porque as pessoas entendem que são empresas humanas, acima de tudo, que não querem apenas vender. Então, essa é a minha expectativa, que esse livro alcance essas pessoas, organizações, entidades preocupadas com a melhoria do ser humano, com a expansão de cada pessoa. E a gente já está alcançando isso. Eu fico muito feliz porque as vendas do nosso livro estão sendo todas convertidas para aquisição de cestas básicas para ajudar as nossas famílias em situação de vulnerabilidade social. Temos várias famílias que pedem alguma compra, algum leite, qualquer coisa, porque o desemprego já está na casa dos 14 milhões e nós sabemos que as populações pretas são as mais afetadas pela pandemia do coronavírus. O desemprego entre a população preta é altíssimo e muito maior que as demais populações. Então, nós precisamos de iniciativas como essas para alcançar essas famílias. Então, eu deixo o convite a todos, todas e todos para adquirirem um livro através do link na bio do coletivo Pais Pretos Presentes, é @paispretos. A gente está em todas as plataformas das redes sociais. Estamos no Instagram, no YouTube, LinkedIn, Facebook, Telegram. Encontrar a gente é a coisa mais fácil do mundo. É só escrever Pais Pretos em qualquer lugar, até no Google, que a gente vai estar lá. Eu aproveito também para deixar o convite que para um evento muito importante, que é o 12º Seminário Pais e Filhos sobre Famílias. Eu vou estar lá falando também, vou estar trazendo uma fala importante sobre vivência das famílias pretas e já deixo aqui o convite para que todos estejam com a gente, acompanhando a nossa programação também pelo Instagram. E eu quero te agradecer, obrigado de verdade por essa abertura para falar um pouco sobre essa obra tão importante e tão necessária na biblioteca de toda pessoa que se diz antirracista, inclusiva e, acima de tudo, empática com as minorias e pessoas que sofrem as mais diversas formas de opressão nesse país. Obrigado pelo espaço, minha irmã. Eu que agradeço o seu aceite, né, e esse compartilhar de saberes, né? Vamos paternar, vamos maternar. Essa é uma missão mais que necessária. Gratidão a ti e a todos os presentes. Ah, por gentileza, encaminhe para a gente o material de divulgação para a gente continuar caminhando juntos, tá bom? Grande Com beijo, certeza. um bom dia a todos e até uma próxima. Tamo junto.